Eu não. Matar o quê, pai? Matar o gato que eu acendei. Aqui em Delmiro Gouveia aqui, né? No foguinho aqui pra gente... Tá um friozinho aqui, gente. Tá pensando que só faz frio em São Paulo? Então, pra gente não dormir cedo, então fizemos uma fogueirinha aqui, né? Porque pra esquentar o frio só debaixo do cobertor. E tá aí, ó. Muito bom. Aí, enquanto isso, os dois velhinhos ali, velho não, né? É meu pai, meu sogro, lá na rede, meu pai sentado na cadeira, Caroline fazendo arte, né, Caroline? E nós esquentando aqui, né? Mais uma vez perdi o sono e então me levantei olhando para o lado, coração batendo angustiado e olhando pela casa, coração... Tá bom, Caroline? Batendo angustiado com vontade de chorar. Tá bom, chega de tanto fogo, aí já é o suficiente que eles vão pegar. Porque só a brasa já tem a temperatura pra gente esquentar no friozinho. Aqui, ó, olha que lindo aqui, gente, aqui no nosso sítio que Jesus preparou para nós. Olha só alegria, só sossego. Queimou o rosto, tá? Olha, Não queimei. olha, ali os dois velhinhos na rede, tirando... Pai, você acredita que pai nunca deitou na rede, dizer que tem medo de cair? Vocês acreditam? Ele vai ter que... Ele já deitou alguma vez, Carol? Não. Meu Deus, medo de cair. Nem em moto ele gosta de andar na garupa. Seu Luiz já é mais corajoso, é mais velho do que ele e tem coragem. Olha lá, seu Luiz deitado na rede e ele na cadeira. Ele cochila na cadeira, mas não tem coragem de deitar na rede para tirar um cochilo. Não sabe que tá perdendo, né? Tá bom, Caroline. E aí, gente, estamos aqui, né? Mas pega ali em cima, não pega aqui embaixo. Mas tá fazendo é fumaça isso aí. Aí tosse é pior, daqui a pouco começa a tossir de noite. É bem quentinho aqui, só alegria. Aqui em Delmiro Gouveia, Alagoas. Não pode, não pode. Para de brincadeira, porque não pode brincar com coisa séria. E estamos aí, vamos terminar o vídeo, né? Mostrando o nosso foguinho aqui em Delmiro Gouveia. De noite, se esquentando aqui, né? Daqui a pouco meu marido vai vir, mas meus menininhos lindos da mamãe. Enquanto eles não vêm, nós está se esquentando aqui. Olha que delícia. E o fogo cada vez mais alto. Tchau, gente. Bom descanso para vocês. Olha lá, ali é a quadra. Tá vendo essa claridade? Ali é a quadra onde jogam bola. Bola, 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 bola. Aí, ó. Os dois senhorizinhos lá. Meu baixinho ali já, varrendo ali, não sei o que. E assim vai. Olha ele, olha ele. Olha a alegria, gente. Aqui é outra vida, é muito bom. Pula o quê? Fogueira? Caroline ligou o som. E meu louvor receber, que o nosso louvor venha chegar até a Deus. Olha o outro. Sou pequeno, então... Não pode encostar perto do fogo, Samuel. Tem que ficar distante. Chega pra cá. É bonzinho que fica Criança, quentinho. você sabe, se não Fica quentinho. Fica quentinho. Mas não pode ficar muito perto, que é perigoso. Aqui, ó, na fumaça mesmo. Deixa Deus te usar. Foi Ele que te chamou, não o homem. Deixa, enquanto o povo está falando, vai fazendo a obra de Deus. Porque quem te escolheu foi Jesus. Se fosse pelo homem escolher a gente, quando Deus fala homem, Deus fala homem no sentido homem e mulher. Ninguém ia escolher. Porque Deus, Ele não só olha só os nossos defeitos. Ele vê também as nossas partes boas. Ele não vê como o homem vê. O homem só vê quando a pessoa morre. Aí começa a enxergar o lado bom dele. Ele era bom, ela era boa, ela fazia isso. Mas quando está vivo não dá valor. Mas Deus, Ele vê, você vive. O seu lado bom. Se Ele vê um lado ruim, um defeito, Ele vai procurar nos corrigir para a gente nos consertar.
Então, deixa Deus te usar. Vai levar a palavra de Deus. Não olha o que as pessoas falam. Eita Deus, só olha para aquele que te escolheu, porque quem vai te levar para o céu é Ele. E naquele grande dia você vai ter que prestar conta daquilo que Ele colocou nas tuas mãos para você fazer. E que te faz chorar. Ó, enquanto você faz a obra, Deus está cuidando dos teus. Deixa eu te usar para salvar. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Das feridas, apesar das decepções, eu te chamei. Quantas decepções às vezes você tem enfrentado, mas mesmo assim você insistiu e continua fazendo a vontade do Senhor, porque aquele que te escolheu, Ele não te decepciona. Aleluia. Eu te chamei, eu te chamei. Deixa eu te usar. Deixa Deus te usar para salvar. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Deixa eu te usar. Não tem coisa melhor. Você tá na beira do fogo e tá adorando o nome do Senhor Jesus. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo. Eu cuido dos teus. Eu cuido daqueles que às vezes você tá tão longe de você, mas Deus, Ele está tão perto. Aleluia, dessa pessoa que você fala está tão distante, mas aonde os seus olhos não chegam, o do Senhor chega e cuida por mim e por você. Aleluia, Ele que cuida dos nossos. Então, vai fazendo a obra do Senhor. Espírito de temor, mar de ousadia, onde eu te mandar, tu irás. Onde eu te colocar, tu brilharás e eu te encherei. E eu te encherei. E eu te encherei. Vai, porque quem te deu foi Deus. Vai, e Ele se responsabiliza, viu? Porque Ele nos enviou aqui para Delmiro Gouveia e está cuidando de mim e da minha família. Aleluia. E está cuidando da maneira que Ele falou. Vou enviar vocês para uma terra seca. Mas essa terra, em vez de estar sendo seca, está sendo molhada. É frio, é chuva. Eita, glória, é sol também. E é só alegria. Tudo para a honra e glória do Senhor. Porque quando Ele envia, Ele cumpre zela pela tua palavra. Vá, deixa tudo. Deixamos um salário praticamente de 7 mil reais em São Paulo. E viemos aqui viver aquilo que o Senhor Jesus nos prometeu. E estamos felizes para a honra e glória do Senhor Jesus. Oh, glória, obrigada, Senhor. Deixa Deus te usar, ó. Eita, creia, porque é Ele que está te enviando, não é um homem. O homem pode te prometer 1000 coisas e não cumprir. Mas quando o Senhor promete, Ele cumpre e zela pela tua palavra.